A odontologia é uma profissão responsável por promover a saúde bucal. E hoje, num contexto muito mais abrangente, a gente trabalha de uma forma multidisciplinar, sempre visando a função, visando a estética e o bem-estar dos nossos pacientes. O curso de odontologia, ele possui várias vertentes para o profissional formado, podendo ele trabalhar no setor público, que é o maior empregador do país, podendo trabalhar no setor privado, em consultórios, em clínicas, em hospitais, ou até mesmo poder se dedicar ao magistério e à pesquisa, né? O aluno formado, ele vai poder optar por diversas áreas de especialização, como, por exemplo, ortodontia, como estética dental, como implantodontia, cirurgia bucomaxilofacial, entre outras áreas. Pensando na qualidade de ensino do curso de odontologia do Uni Dom Bosco, contamos com profissionais, em sua maioria professores doutores, com autoconhecimento nas suas áreas de atuação. Buscamos a excelência em ciência e em pesquisa, sempre visando o melhor processo de ensino-aprendizagem para o nosso aluno. O projeto do curso de odontologia, ele foi elaborado com metas elevadas dentro dos conceitos inovadores e modernos de educação. Vocês serão os protagonistas desta história junto com a gente.